Drácula. Distribuição MCA. Versão brasileira BKS. Precisa se preocupar. Logo que terminar a faculdade de Direito, nossa firma contratará num segundo. Ei! Você será um ótimo acréscimo a Snodgrass, Schilling e Wallet. Está tudo bem? Sim, sim. Sabe, Lucy, você é tão mais valente que eu enfrentando os homens desse jeito. E você não acha que devemos ter alguma influência, opinar sobre as coisas? Afinal, nós não somos enfeites. Não, sei que não somos, senhorita Lucy. Sim. Seu pai quer a senhorita nos pavilhões imediatamente. Sim, eu já vou. Mas precisa ir agora? Preciso. E você trate de dormir. Está bem. Obrigada. Não esqueça, Mina.
Se não repousar, vai ficar presa à cama neste inverno. Sim, tem toda a razão. Vá com eles, eu ficarei bem. Boa noite, querida. Boa noite.